Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim falar do poder da patada de um leão. Como é? A patada de um leão nunca foi medida. Porém, não posso deixar de comparar o leão com o tigre nesse cenário. Alguns estudos dizem que a patada do leão é a mais forte entre os felinos. Outros estudos e outras pessoas afirmam que é o tigre que tem a patada mais forte entre os felinos. Certamente, a patada de um leão e de um tigre é muito semelhante em força. Porém, segundo estudos, o leão teria mais força no eixo mesolateral, que seria dar patadas. Enquanto o tigre teria mais força para agarrar, empurrar e puxar. E o feito da patada de um leão já ocorreu de um leão que matou uma tratadora do zoológico com uma patada na cabeça e quebrou a coluna, o pescoço da tratadora na mesma hora. E também há algumas afirmações dizendo de leões que mataram búfalos com golpe de patadas e hienas. Há afirmações por aí na internet. Em minha opinião, o tigre, por ser um grande saltador, ele teria mais força em suas patas traseiras. E isso ele perderia um pouco de força em sua região dianteira para dar patadas. Ele teria uma robustez menor, por conta de ter as patas traseiras bem mais desenvolvidas e fortes. Porque além dele ser mais pesado que o leão, ele é um melhor saltador que o leão, apesar do peso maior. E o leão, por não ser um grande saltador, ele também tem uma região dianteira bem desenvolvida. Então, o tigre pode perder um pouco de força em sua região dianteira por causa da sua região de suas patas traseiras, que compensa a força. Porém, a patada de um tigre é extremamente forte e poderosa, muito semelhante à força de patada de um leão. E o leão não tem a região das patas traseiras tão desenvolvidas e tem a região frontal um pouco mais desenvolvida em comparação à sua região traseira. E além de ter alguns estudos apontando em que o leão teria mais força no eixo mesolateral, que seria dar patadas, em comparação ao tigre. Alguns estudos apontam isso. Então, na minha opinião, sim, o leão tem a patada mais forte que o tigre. Porém, em relação ao seu tamanho, em alguns casos, os tigres
podem ficar enormes, muito grandes e fortes. E se ele der um golpe de patada bem aplicado, poderá ter mais força na patada que um leão. Porém, em relação a tamanhos parecidos, como leões e tigres têm tamanhos parecidos normalmente, o leão tenderá a ter uma patada mais forte. Porém, se tiver uma grande diferença de tamanho e peso em relação do tigre em relação ao leão, o tigre baterá mais forte. Porém, isso é em poucos casos. O leão normalmente tem a patada mais forte. É isso, galera. Valeu.